aí, motor, beleza? Isso, motorista! Corre mais que tá muito devagar! Valeu, motorista! É nóis! Devagar, Fraga. Thank you.
Vai com calma aí, motor. Pode ir mais devagar, por favor. Devagar, motorista. Quero chegar vivo em casa. Devagar, Praga. Esse motorista não sabe dirigir, não. Falou. Aí, motorista.
motorista, tu tá lembrado que tu tá carregando gente, né?